Oi, gente, bom dia, bom dia, bom dia. Vamos passar esse dia juntos? Musa, maravilhosa, rainha. Vamos então. Gente, ó, esse aqui vai ser o kitzinho básico que eu vou usar para me arrumar hoje. Então, eu vou passar isso aqui na pele, que é um sérum da Bruna Tavares, de lavanda. Vou passar esse lip balm, que ele é um... Como é que chama esse produto, gente? Não lembro, enfim, mas ele é tipo um lip tint, só que ele hidrata muito. É bizarro isso aqui. Tô usando isso aqui todo dia. Rímel, né? Rímel. Não fico sem. Vou passar esse blush aqui da Mari Saad, que ele é lindo, gente. Ele é assim, meio laranja. É tudo. E esse batom eu vou usar quando eu for fazer o Reels. Não vou usar agora, não. E aí eu vou usar esses produtinhos aqui só e dar um tapinha na minha cara. 3, 2, 1. Gente, meu Deus, passaram muitas horas, são 7h13 da noite, misericórdia. E a coisa que eu mais queria fazer hoje, que era o quê? Arrumar essas bagunças, essas coisas que são lá no buffet, que agora o buffet tá arrumado, que a gente montou o buffet, não arrumei nada. E agora tá na hora de ir no mercado. Eu vou dar um pulinho lá no mercado com o Marquinhos pra gente comprar umas coisas que estamos precisando. A gente não tem costume de ir no mercado fazer compras de mês. A gente geralmente faz compras da semana. Eu acho que hoje a gente vai gastar um pouco mais porque tem que comprar produto de limpeza. E, tipo, não tem nada de limpeza aqui. Na verdade, tem água sanitária e desinfetante só. O resto não tem nada. E aí eu vou lá pra comprar produto de limpeza e vou aproveitar e comprar umas outras coisas que eu gosto de comprar nesse mercado especificamente. E aí, o resto das compras eu vou comprar num outro mercado. Mas enfim, vou levar vocês comigo. Vou mostrar tudo que a gente vai comprar. Partiu o mercado! Gente, olha essas plantinhas! Chegamos aqui, tem várias plantinhas super lindas. Ai, que fofo. Olha esse aqui, gente. Eu não vou ficar botando a mão em tudo, gente, faz a pandemia, mas é isso. Olha, R$1,99 essas aqui pequenininhas. Olha que fofo. Tem vários tipos. Olha quantas plantas tem aqui na nossa hoje. Chocada. Ó, o preço tá bom, ó. Suculenta, não. R$8,90 essa aqui. Hereda essa aqui, ó. R$24,90. Bonita, será que ela fica mais cheia? Não sei, fica aí o questionamento. Achou aí, amorzinho? Top pra fazer chocolate quente, ó. Chocolate quente? O que, que é na isso? Na friaca. Chocolatado em pó, alpino, nunca vi. 1 quilo, gente, o preço tá bom, é R$12,90. Mas não vai ser hoje não, né, amor? Não. Hoje não. Tá 1 quilo de chocolate. Gente, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou e no final, ó. Essa aqui, ó, que é a Juíza. A dona do preço. Então, meu Deus do céu, não sei nem por onde começar. Deixa eu começar por aqui. Ó, água com gás, a gente comprou esse packzinho porque a gente ama água com gás e a gente tá tentando beber menos refrigerante. Comprei 1/2 quilo de feijão vermelho, porque isso aqui é o suficiente pra nós dois o mês todo. Uma sopa de ervilha, porque tá friozinho, então uma delícia. Isso aqui eu comprei bicarbonato de sódio pra limpeza, é tudo. Bicarbonato de sódio com isso aqui, ó. Isso aqui é tudo. Vinagre de álcool, melhor combinação. Aí, 2 quilos de arroz, 2 quilos de açúcar, 2 quilos de filé de frango. É, ali tem 4 negocinhos de limpeza. É um desengordurante. Eita! É 2 clorosativos, 1 limão cozinha desengordurante e 1 multiuso lavanda. Então, a gente comprou esse kitzinho, acho que isso aí
Vai dar pra dar uma resolvida, ó. Aí, tem esse guaraná aqui que eu comprei pro grupo aqui de casa sexta-feira. Esse treco de madeira, porque o chão daqui de casa é madeira, então isso aqui precisa ter. Esse negócio aqui pra limpar... Bom, ainda não sei exatamente o que isso vai limpar, mas tá mostrando aqui, ó. Fogão, pia, box, talvez panela, não sei. Comenta aí, gente. Como é que eu uso esse treco aqui que eu ainda tô aprendendo? E é isso, ó. Aí aqui tem o que mais? Ovo, dois pacotinhos de queijo ralado, 1 quilo de pão de queijo, 1 quilo de coxa temperada, batata palha. Essa massinha, gente, essa massinha é tudo. Ela é tipo 8 ou 9 reais. E ela tem um catupiry dentro e ela é super prática de fazer. Tipo, muito bom. Aí pra cá tem essa maionese grandona que a gente ama. Nem falei, né? Tem dois detergentes ali. Ketchup picante, que o Marquinhos gosta, eu não como. Aqui tem guardanapo, copo descartável também pro grupo, papel toalha. Aí aqui tem um paninho de limpeza multiuso. Esse treco aqui pra dar cheirinho. Isso aqui que eu não sei exatamente pra quê, mas eu acho que o Marquinhos falou que é pra barata, né? Sei lá, acho que é. Aí aqui tem desodorante, pra mim, escova de cabelo, que é do Marquinhos, está a treva, molho inglês, aí aqui tem dois desse iogurte natural, sabe? Eu amo, esse aqui é cenoura, laranja e mel, e esse daqui, ele é integral, que só tem dois ingredientes. Eu gosto muito de misturar isso aqui com banana, morango, chia, granola, fica top. Aí trouxe um leite condensado, dois creme de leite. Trouxe esse negócio aqui de brócolis, sem conservantes artificiais, pra provar. Foi super baratinho. E como fica congelado, não estraga, acho que vai valer a pena. Aí trouxe essa linguiça aqui, linguiça calabresa. Vem duas. Trouxe duas latinhas desse negócio aqui, ó. Atum. Uma latinha de milho pra fazer o quê? Fricassê, que agora eu tô a rainha do fricassê. Se você viu o vídeo que eu fiz fricassê, ó, comenta aqui. Ó, molho de tomate. Trouxe dois dessa marca aqui, predileta. Duas pacotinhas de torrada, dois pacotes de bolo, porque eu também faço muito no meu grupo, quando a galera vem aqui, vocês sabem que a gente ama receber as pessoas, né, então ter massa pronta de bolo é tudo. E aqui pra finalizar, esse negócio aqui que é champignon. E é isso, gente, quanto vocês acham que deu isso aqui, ó, essa brincadeira? Deixa eu falar pra vocês que nem eu lembro de cabeça. Deu R$331,00. Eu chutei 400, 450, até que deu menos, né? Eu achei que ia dar mais caro por causa dos produtos de limpeza. Mais desinfetante, água com... água sanitária, que mais? Amaciante, sabão de lavar roupa, tudo já tem aqui. Aí a gente comprou só o que tá faltando. Isso aqui, inclusive, é mais do que a gente geralmente compra. Porque geralmente a gente compra pra semana. Ah, eu não mostrei, mas tem um requeijão aqui também. Gente, acordamos, fomos pra academia. Quanto tempo eu ia nessa academia, né, Brasil? Fui lá na academia e adivinha só, fui no mercado de novo. Ontem a gente esqueceu de comprar leite em pó e o café também tava caro naquele mercado que a gente foi lá e comprou mais umas coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês, mas eu vou tomar coragem, vou arrumar as coisas nesse armário aqui. Ai, eu tô muito ansiosa, gente, porque... nossa, as coisas estão todas bagunçadas, todas amontoadas. E só de você colocar as coisas mais arrumadinhas... já te traz paz. Comigo acontece isso. Eu fico muito em paz quando as coisas estão todas no lugar. Então, vamos correr fazer isso hoje. Que esse vlog vai no ar daqui a alguns dias.
Gente, finalizei. Essa parte de cima dele tá assim porque... Nossa, já arranhou. Misericórdia. Essa parte de cima dele tá assim sem nada porque eu ainda tenho que arrumar as coisas que eu vou colocar aqui. E aí eu vou fazer um outro vídeo de decorando a sala. Aí eu vou botar ele... Vou mostrar também esse rack que tá aqui desmontado, que a gente ainda não montou. Enfim, vou mostrar toda a decoração da sala, mas assim, em outro vídeo. Agora eu quero mostrar pra vocês como que ficou aqui o lado de dentro. Vamos dar uma olhadinha? Vou mostrar tudo pra vocês. Então, esse primeiro lado aqui eu coloquei coisas que estão sem lugar nesse momento. E que eu uso menos, tá? É, eu não comprei o jogo de pratos que eu quero, que eu sonho. E aí, quando eu comprar, ele vai ter que entrar aqui em algum lugar. Mas, por enquanto, tem esses dois pratos aqui. Lá do Tubarão Atacadão, que eu amo. Já tentei comprar mais, mas sempre que eu vou lá, nunca tem. Super difícil encontrar essa estampa. Aí, aqui tem essa bandeja de bambu. Tem umas bandejas de inox. Tem essa tabinha aqui de queijo. Tem um jogo de canudos aqui em cima, que em algum momento eu vou usar. E tem esse jogo de faca, que, por enquanto, está sem lugar lá na cozinha. Porque a gente ainda tem que arrumar a cozinha. Aqui embaixo tem um conjunto de frigideiras que a gente ganhou muito no chá de panela, então vou guardar pro momento que eu for usar. A assadeira, a mesma coisa, então eu também vou guardar. Talvez eu dê a que eu tô usando pra minha mãe e comece a usar essas duas, mas por enquanto deixo elas aqui. Aqui tem 55 milhões de álcool em gel do casamento que sobrou, que eu vou deixar aqui, que todo mundo que vier aqui eu vou dar álcool em gel. Lá atrás tem um baldinho de gelo de inox também. Aqui tem essa boleira linda. Embaixo dela tem essa pedra de pizza que minha mãe que deu pra gente. É super linda também. Aí fechando aqui, indo para o próximo lado. O que que a gente tem aqui? Eu coloquei aqui coisas que a gente usa mais. E assim, coisas que eu acho lindo, né? Que eu amo. E que ficam mais aqui perto da mesa de jantar. Então aqui tem esses três negocinhos que é pra servir. É canelado, branco, super lindo. Isso aqui é melanina. Não é louça, é tipo um plástico mais duro. Eu também comprei lá no Tubarão Atacadão. Aqui tem essa tábua de madeira que eu só uso pra botar, apoiar coisa na mesa, pra servir. Eu não uso ela como tábua de corte. Tem esses dois bolzinhos canelados, que são tudo na minha vida. Eu já usei muito, gente. Vocês não têm ideia de como eu tenho usado isso. E aí eu tenho o grande e o médio. Eu quero comprar o pequeno também, porque isso aqui é muito útil. Aqui tem alguns negocinhos pra petisco, espátula, colherzinha. Deixei tudo aqui junto. E aqui atrás tem esses bolzinhos de coração. Então tem dois desse menor e dois maiores aqui. Eu uso muito isso aqui também, gente. Isso aqui é de louça. Comprei lá em Vigário Geral no... Como é que é o nome da loja? Eu acho que foi na Patro Louças que eu comprei esses bolzinhos aqui de coração. Foi super baratinho. Foi tipo 6, 7, 8 reais por aí. Aqui tem essa bandeja petisqueira de vidro. Super linda. Minha sogra que deu pra gente. Aí aqui embaixo... Eu deixei esses conjuntos de sobremesa, que a gente também ganhou de um casal de amigos nossos, de casamento. Super lindo, chique, pesada, grandona. Aí aqui atrás, tem esses outros joguinhos de sobremesa que a gente ganhou da minha sogra. Que ele é menorzinho, tá vendo? Bem menor comparado àquele outro ali. Super lindo, de abacaxi. Aqui tem esses porta-copos da Kamikado de bambu, que são tudo na minha vida. A gente tá usando isso aqui muito. Não estão todos aqui, são seis, porque tem um na minha mesa de trabalhar e tem um na mesa do Marquinhos, então aqui só tem quatro. E aqui as nossas taças, né, gente, que a gente usa todos os dias na vida. Quero comprar futuramente outras cores de taça, mas por enquanto é isso. Gente, e aí, qual que é o segredo? Eu arrumei pela primeira vez, ó, as caixas tudo ali, inicialmente hoje dessa maneira. Só que o segredo da organização, da arrumação, não é a primeira vez que você arruma, mas é sim o seu observar na prática, no dia a dia, se isso tá funcionando pra você. Eu deixei, por exemplo, as taças aqui porque elas ficam mais próximas da mesa e eu uso muito essas taças. Então eu acredito que assim vai ser a melhor maneira, mas eu tenho que observar se assim realmente está eficiente, se assim realmente está bom, se assim realmente está funcionando pra mim no meu dia a dia. Porque às vezes a gente vê que coisas, muitas inspirações, né? E a gente acredita que é só pegar, copiar e colar que vai funcionar pra gente. Não é essa a realidade. Então sempre fique atenta
e de olho se o que você está fazendo no seu dia a dia, na sua casa, tem funcionalidade para você, na sua rotina, dentro da vida que você tem, tá? Então é isso, ó. Esta é a arrumação final. Gente, agora que esse buffet está devidamente arrumado, eu vou tomar meu banho para começar a trabalhar e vou encerrar esse vlog, gente, que eu acho que já deve estar gigante, não sei. Mas é isso, gente. Até o próximo vídeo. Vai ter um vídeo de decorando essa sala. Se prepara, vai ser incrível. E é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um like para eu poder saber. Comenta, gente. Interage comigo, que eu gosto de gente, entendeu? Eu gosto desse negócio de interação. Então, comenta aqui embaixo. E é isso, o que mais? Se você ainda não é inscrita nesse canal, chegou a hora de brilhar. Essa é sua hora de brilhar. Aperta o botão vermelho aqui, se inscreve, deixa o like, me segue lá no Instagram, @yaslopes. Beijo grande e até o próximo vídeo.